Alin Sira, dia kelae. Bimi trivia katak Alin Sira yang kone sound diakdit. Ia di sound dene, estudante Sira, usi sekolah Ignacio de Loyola kasai tibanian, se presenta me ita hotu konaba, segmento educativo, se apresenta exposição ciência, segmento divertimento, apresenta dança cultural no moderno. Ok, Alin Sira, curioso teves, ma ita assiste hamutu. E segmento educativo nian, Maita Hoto acompanha estudante Sira, curso 7º ano, deve apresenta exposição ciência, deve fare ba grupo Lima. Bom dia, nejo ami grupo proteínas nian, ami se colia no explica konaba proteínas Sira nia função. E nejo hao naran Sabrina, no ami grupo Sira pertenece a testica. Hene se ia função quando va no house explica a vantagem Sira quando va proteínas. Proteínas Sira se for ita força no músculo bo, transito total tenona. Bodybuilder Sira neve biasa hang proteínas ne atu ia força no músculo bo. Hene mos ami se explica mos nia desvantagem Sira neve hang colega se explica. Isin sai, diarreia, moras fuan, dehidração, rins, canek, ulu moras no seluk-seluk tang. Benefício si proteína né, mak dia bai tanerin importante tebes atu consumo proteína tamba proteína usa buat química ida honara asido amino itania ising usa asido amino atu hadia itania muskulu no ruin sira. Proteína honara primeiro si cientista nara Gerardo Johannes Müller. Proteína mais ligam grego katak escala. Ia primeiro cientista si rio ida atu sualu tolu nulu Jones Berzelius atu reflete molekulis nia importansia. Han so yang primero hau kolia, oin hanya kolega kolia, desvantajan sira. Hene iha mos puang kanek ne, tamba primero ne protein sira ne kondu itahang protein barak liu. Ne nye bele transporte ba kali busi pingarang ne mai ponet nye puang ne mag bele hetang kanek. Depois sene ita bele se hetang itinya rings ne kanek hotu tamba hang konsumu ne protein barak liu. Depois hene mos se iha sinal sira wang hira kon hira olah hang protein sira. Hene ita se iha problema ho ising no kulit sira. Ham laha oing halai no buat seluk tang ne be inkluhan sa ohi. Impacto si be proteína si mane mora selade tamba laiha proteína atu azuda sistema imune ulu moras. Ya, kita ni mamnya presentasaun kono ba protein sira. Hagatolu. Hau hakara haten. Yane ami si grupo 2 se apresenta konaba vitaminas e minerais. Antes tamo ba neba, ami se introduce tuang konaba ayang nutritivo no piramida alimentar. Ayang nutritivo nudar ayang sira nebe iha be hidratos de carbono, vitaminas e minerais, proteínas e lípidos. Ayang nutritivo ne ita precisa hang ka consumo tuirnya balanço. Tamba banyira ita consumo la tuirnya balanço ita sehatang mora sira. Agora segundo ami hakat ba vitamina no mineral. Saya dah mak vitamina. Vitamina mak substansia ida nebe ita bele hetang liusi aifuang no modo sira. Exemplu, aifuang hudi husi vitamina A ho 0,2. Vitamina B 0,25. No, vitamina C 5. Vitamina A minha função atu cuidado ita nya mata. Vitamina ida nemos tulung mata ngatu hari na romang edi mos no kompara ko sasangnya alen di dane vitamina A mos sama iya bema pole dan kesehatan kulit niang no tulung sistem yang dari niang mo dibele buta kontra hasoru infeksaun no moras oi oi hahan sila nebe hola parte iya vitamina A makanesang senora ikan ngemina, feukropa, bayau, mantolu, no keizo. Tuir fali, vitamina B kompleksu. Vitamina B kompleksu, iha tipu bara. Mesa, vitamina B1, B2, B3, B5, B6, B7, B9, no B, O2.
vitamina B1 nebenya função atau pulu isi rokaha nakilak ba energia nomos ngadu tene kulit. Vitamina B nebenya função atau tulu isi riasai energia usi ahang nomos tulu sela isi minyak nebe atu sunu no halako mina mina nebe hiten ising larang. Nomos kuidado itene kulit. Vitamina B ka niasing nebe ninya função atu tulu sela sila ising nia toka haham ba energia. Nomos kuidado kulit. Vitamina 5, B5. Ka belamos tadeham panto tenik asido. Nebe ninya fungsau atu tulu sela isingnya. Atu produs asam lemak no forma. Ia dalima vitamina B6. Nebe ninya fungsau atu tulu isi no prosesu substituição masing midar sai energia. Nomos produs sela rang meang niang. Tuirmai vitamina B7. Ka belamos diam biotin. Nebenya pulsaun atau tulung produsaun. Asang lemak no asang amino kahira isin presiza. Tuirmai ya vitamina B9. Nebenya bebaik kondisi doha asam pola. Ebe, importante ia prosesu formasaun sela. Liu, bainan isi dua sira. Ikus liu, vitamina B12. Ebe, ninya funsau menitulung formasaun sela rang niang-niang no mo seluka. Tuirmai, vitamina C. Vitamina C ka ascorbido acid usa ka precisa ba ising atu produs kolagennya. Além de idane vitamina ne mos kola parte ia produsau norepinefrin no serotonin. Agora, ahan sirane be pertence ka kola parte ia vitamina C makaneta. Sabraka, peukropa, tomate, brokoli, bayam, no morango. Firmai vitamina D. Vitamina D ninya função atu tulung kalsium no diak ba crescimento ruinnya. Especialmente ba labarik sira. Labarik sira precisa consumo vitamina D. Além de idane, vitamina ne mos ajuda sistema imunidade atu luta contra infecção no mora soi oi. Nomos vitamina D ne naturalmente nia mai husi luz susi sol. Ya dari sang. Si tuku hitu, tuku walu, ikus liu vitamina E. Vitamina E mak antioksidante nebe precisa husi ising atu sela kira bele abele at. Além de idane, vitamina E mos ia ninya função atu habot no haforsa sistem dari isinya. No tulu forma sela rang meang nia. Agora ahan sirene be pola parte ia vitamina E mak abukate manu tolu susu beng na foresira. Yane atuamente andet hahan sirene be ho mineral no vitamina. Makane san tomate, senyora, moromuting no kanko, mu, aidila, ainanas, has no apel, masang. Ya kene hatu amenta tandet,
Konaba ayahansir me pertense ho vitamina no mineral, anesan tomate, senyora, kangko no moromuting, nu, aydila, ay nanas, no has, aga tolu. Todos, sou Tinora Lerenski da Costa, do 7º C. Somos estudantes do 7º C. Em primeiro, queremos apresentar o nosso grupo, Grupo 1 sobre hidratos de carbono. Aqui, temos de saber o que é o pirâmide alimentar. Pirâmide alimentar é um tipo de gráfico informativo que organiza os alimentos de acordo com seus nutrientes e função. Pode ser utilizada para orientar sobre como compor uma alimentação saudável de forma calibrada, adequada, moderada e harmoniosa. A pirâmide alimentar normalmente divide-se em 8 partes, mas agora só aprendemos 4 partes. São lípidos, proteínas, vitaminas, minerais e hidratos de carbono. O que é um hidrato de carbono? Um hidrato de carbono, podemos dizer que hidratos de carbono são um grupo de alimentos energéticos. Hidratos de carbono são os alimentos que devemos consumir em maior quantidade. Os tipos de hidratos de carbono são os seguintes: arroz, batata, pão, cereais, tubérculos, milhos e pastas. A função de arroz é um dos alimentos com um balanceamento nutricional, fornecimento 20% da energia e 15% da proteína. A batata é uma boa fonte de vitamina C e de algumas vitaminas do complexo B, especialmente niacina, vitamina e vitamina B6. Função do pão é um dos alimentos dos 7 grupos alimentares básicos necessários para a manutenção da saúde e crescimento do ser humano. Milho. Milho é alimento que reduz os níveis de colesterol, possui fibras insolúveis que ajudam a diminuir a absorção de gordura presente nos alimentos. Função de cereais. Cereais são alimentos que ajudam no funcionamento dos intestinos. As fibras dos cereais ajudam no funcionamento dos intestinos, além de ajudarem a prevenir alguns tipos de cânceres do sistema nervoso. Função de tubérculos. São ricos em diversas vitaminas importantes para o bom funcionamento do organismo. Reserva de energia em forma de amido e de água os períodos secos e de inverno. Podemos ver que aqui temos muitos alimentos como pão, arroz, farinha, batata, tubérculos e batata doce, tubérculos e muitas coisas que estão. E a nossa atrás temos as imagens de os hidratos de carbono e os pirâmides alimentares, como os hidratos de carbono, como os pães, milhos, batatas, arroz e etc. Isto é nossa imagem. Agatolo! Ya, kaunya narang Domenico Deogracio da Costa, Husi Setimuano B, Santo Bernardino Realino. Atau apresenta amnia grupo, konoba proteínas, no lípidos. Dia, ya, ne, primeiro, ya pergunta sida, saida mak lípidos. Lípidos, mak moléculas, nebe mak composto, usibokur, lilin, no vitamina, nebe mak ansa exemplo, hanesang oing ne, primeiro, hanesang iha, mina. Mina ne composto si saida, mina ne composto si vitamina A, no vitamina E. Ania ne, nia iha, bokur nebe iha ne, total, hamutu, atus iha. Nonya lipidus, total hamutu, iha, atus ida. Dia segundo, ya sokolate. Solak sokolate dan ne, nia, iha bokur no proteínas nebe mak iha coklate ni iha fali keizu nia iha vitamina A no kalsi iha manteiga nia iha vitamina A
no vitamina B12. Ya. Dan fungsi biologi kursi lipidus saja. Fungsi biologi kursi lipidus ne, nya atu fo energi ama kita, atu kita bela halo ternyata vidade di area lor-lorong ne hodia. Wangira kita konsum barak liu ida lipidus ne, saya mo siap kontes ama kita. Wangira kita konsum lipidus barak, kita si bela hetang, kolesterol, diabetes, nomoras suang. Tambah saya kita bela hetang moras kolesterol, kita bela hetang moras kolesterol, tambah kita bela kita hang o konsumu helet buat nebe mina. No tambah sama kita bela hetang moras diabetes, kita bela hetang moras diabetes, tambah kita hang helet coklat. Tambah sa mak kita bela hetang moras suang, kita bela hetang moras suang, tambah wanita kita konsumu lipidus barat kita say obesidade ne entau inya bokur ne say habit meeting itanya puang no say hamosu moras puang ya obrigado hanya presento si grupo lipidusnya makne agora hau kofel bahana kolega si grupo proteinas. Thank you for the opportunity. Here I'm from the group proteinas. We'll present our presentation. Here we will present with the English language. My name is Milangelina Veronica Sylvester. I will present this work with my friend Aliza. Our topic is about proteins. Proteins are the foods that we cannot eat daily. We cannot eat daily like vitamins or hydrocarbons because we can only eat it once or twice a week. Why? Because proteins are foods that if we eat too much we will get sick, but if we eat too little we will also get sick. So as people we need to eat the proteins with a balanced amount. So the protein is a piece of the material help us construct our body with the form with that it forms our organ, muscles, skin, hair and much more. Our body does need much protein to consume because we have to eat a balanced amount. Here the principal foods that have a lot of proteins is like tofu, fish or milk. But here there comes this question. What if for the poor that cannot buy tofu, fish or milk? Like we know tofu, fish and milk has a very high price. So what will happen to the poor, to the people that cannot afford it? So here we found an alternative way to make not affording people still have protein. Like we know beans doesn't have that much of a high price. So the solution that we come up with, or the alternative way, is to, if the people that cannot afford it can just buy beans or something else other than tofu, fish or milk. Thank you. So this is our presentation. We really appreciate your attention. Agatolu. Loren Diaz, how great. Grupo to presenta con abalipidus. Antes de a mi tama mi tópico, kita se atene la piramide alimentar. A piramide alimentar ensinanos a mejorar a nos alimentación. Debemos usarla como una especie de guía de consumiamos alimentos variados y obteremos los nutrientes de necesitamos. Piramide alimentar, a nos alimenta a han a han nebe variada, ne como so a han nebe ma a han Terima kasih. Ami grupu boleh pernah balik virus. Ami grupu ikus. Agora já sabemos o que é pirâmide alimentar. Vamos entrar no tópico sobre lípidos. Lípidos é como gordura. Lípidos são moléculas orgânicas formadas a partir da associação entre ácidos graxos e álcool, tais como óleos e gordura. Lípidos, vamos outro bairro, ácidos graxos ou álcool. Oleus ou gordura.
importância dos lípidos. Lípidos é importante porque é reserva de energia, isolante térmico, ácidos graxos, componente das membranas celulares, transporte de nutrição e vitaminas lipossolúveis, isolante que permite a condução de impulso nervoso. Lípidos é importante, tamba, estabele, transforma vitaminutrientes em vitaminas baixa lipossolúveis. Exemplos dos lípidos: abacate, manteiga, ovos, chocolate e queijo. E aí, a gente tem exemplo dos lípidos, e exemplo barato do mané. E abacate, azeite de oliva, carne bovina, castanha do Brasil, chocolate amargo, coco, ovo, manteiga no salmão. Compõem as membranas celulares, protegem os órgãos de choque, mantêm a temperatura corporal, agindo como isolante térmico. Transporta as vitaminas A, D, E e K, emanaram lipossolúveis, colaboram para a formação dos hormônios, ajuda a evitar a desidratação, propicia sociedade, o que ajuda a reduzir o índice glicemia. Protege os órgãos de choque, mas protege e tenha ang a tu choque ou se moras fuan sira, no mantém a temperatura corporal, a tu mantém e tenha temperatura ou se tenha isin. No transportam as vitaminas A, D, E no capa, de maio se vitaminas A, makanesang, ovo, leite, manteiga, vitamina D3 ou vitamina D2. No vitamina E, makanesang óleo vegetais ou abacate. Vitamina K, makanesang K1, K2, K3, DK. Consequências do excesso de lípidos. O excesso pode causar problemas na anterior no cérebro e procurar doenças como diabetes e obesidade. Moras diabetes ne causada usi san buat nida sedang san diabetes oleh fasial mak perang nida. Buat perang nida ne causada usi buat nida sedang san coklat siru. No obesidade ne causada usi mina mantega no queijo. Ya, kami presentasang mane, obrigada. Hagatolu, au hakara katene. Firmai, acompanha comentário husi professor. Nebe fahe, objetivo husi exposição ciência nian. Atividade de hoje, inter realidade da UNE, a exposição, né? Onde é a relação com a atividade e a disciplina educação cívica nininha. Então, kenapa? Di eksposisi ini dia ninia objektif rua principal. Ebe maka primero akarak akleang student siran ninia konyesimento dan konyesimento lihut siran ninia manira rasi ninia metode rasi. Buat ebe profesor Foba sirane sira maka se akleang silafali ho siran ninia metode ne maka sira iha. Depo segundo atu hasai kreativiti estudante sireninha. Itareba um paradigma ensino aprendizado moderno em ninha. E no mais, até de gata, aluno sai nessa centro de conhecimento, centro de conhecimento. Enquanto aluno nesse centro de conhecimento, então, professor assume o papel nessa mediador. E minha apenas pode guiar uma para estudante sira, não estudante sira, mas a criança, será maca, professor Foba, né? Jadi, entah song jeral orang pada konsumen tetap kawan. Sebab tu nak kliang buat siratnya, kau sirin ini ya metode ras. Kami mungkin ini dia tu objektif principal si ini eksposisi sahun ini. Ya, aktiviti ini halau. Ini inisiatif si profesor disiplin ini yang he, no kolaborasi sahun si departemen departemen sosial, nomos direksaun sekolah ini ya. Obrigado. Ok, Alencira, segmento de divertimento nia. Estudante Sira, cena fata em performa dança cultural no moderno nian. Atividade lá, para a gente.
Baik mau close nih. Baik mau close kalian kasih ini. Mai acompanha comentário russo representante da dança cultural no moderno Nian. Por onde é que eu estou? Minara Acácio Aristides Monte Jesus, ao estudante da Escola Colégio Santa Inácio de Loyola, ao representa o si dança tradicional. Não é o cara que quando vai sair da uma consciente durante a dança tradicional, durante a preparação da dança tradicional. Antes não é o que pulha lá quando vai lá cá. Lá cá sai nesse programa anual da Escola Nian, bem mais, envolve parte hat principal, mas arte, esporto, ambiente no científico. Durante eu apresento a minha dança tradicional, eu sinto contente também bem promove a cultura timorônia. Então ainda eu sinto orgulho no durante a preparação da dança tradicional, né? Ainda claro que é um desafio para que eu quando a comunicação, a cooperação entre durante Sira. Ainda sobre o desafio barak, mas bem tolorão ikus a me apresenta, a me muito contente, a me muito agradece. Liliu net dança tradicional, a me muito aprecia, não promove na parte de ter cultura. No, quando a preparação usi dança e da nenhã, a minha se Colégio Santo Inácio de Loyola, a minha ia programa, a minha onde eu menciono, a Loyola Cup, e a Loyola Cup, a minha objetivo, a tu prepara a minha estudante, a tu simo, Lorong Santo Inácio de Loyola, 31 de julho. Então, durante a atividade, não é bem mais caminho halal. A minha tenta, a escola não é halal, a tu não é ambele sempre Santo Inácio de Loyola. Então, preparação não é bem mais correndo. Preparação escola não é, ao sentir dia, também estudante ser roto, ou apresenta o contente, ou em preparação não é bem dia. Então, ao sentir orgulho, no contente, tebes, bom em Lorong. Ao sentir, quando a além de ser bem foi ensaio, e tem essa timoroa, la bela lua itani cultura ita precisa non è necessaria tebes auto promuovi itani identidade cultura irene Thais, Zurich, Kaibau, irene importante tebes anese Timorò. Atau incoraggio na fate ita bot, fate la bela lua itani cultura non identidade irene, tengi conhece buas ternet tamba irene mo kitani orise. Ami representante usi estudante Colegio Santo Inácio da Loyola Décimo Ano V Gonzaga, ieni a una colega Natalia, Nara Melicia, Horácio Esperança da Conceição Mário e a minha representante da atividade dança moderna da Loyola Cup. Durante Loyola Cup, eu me sinto contente de vocês. A minha mãe, a minha mãe, a minha agradeço a vocês pela escola também por ser atividade na escola realiza. Eu sou um estudante e eu sou um amor a todo o meu talento de acreditar, a cliente, a minha talento de acreditar, na força a minha mentalidade de acreditar para vocês. Larang, a mi lahang, ya dekil, aku be dancer.
lalika tahu atau haturu katak dan imi label mebe imi mus bele perhaturu imi kata lentu dan imi lalika subar imi kata lentu. Adiak mensajeng nebe ma ami atu foba itu alin siramak label moya atau haturu itu bocir na talento. Depois sera ma kita bocir ihane haturu red haturu ba emho tu para hodi ema bel hare. Iya kalian sira, espera edisang ohing niang, bela motiva alin sira hotu. No alin sira, na Fatim Valoriza ang, yedu kasau, ho kreativu lutang, no divertidum. Hori tempu ida, bela inspira pali alin sira selu, no ho hotu, lori timor ba mundu. Alin sira, la senti tempu tona, yedisang ohing niang ni nining norohan. Kita luha, akompanya na Fatim program Hagatolu, hau hakara katene, episode tirmai, adeus. We'll be right back.